quarta semana, né, Conselho Ministro aprova projeto proposta lei para alteração da ULU, para lei número 1 para Rio Roronulo. Lorong Ronul Resing Sia Fulan, dezembro, nebe aprova orçamento geral estado tinang Rio Roronul Resingida, hodi for resposta para situação epidemiológica COVID-19 nian, hone efeito econômico no social. Alteração ne se apresenta para Parlamento Nacional, ho pedido prioridade no urgência. Ho alteração ne, receita consolida sira setor público administrativo nian, saiba dólar americano milhão rua resin, receita órgão no serviço administração central nian, saiba dólar americano milhão ida resin, orçamento região administrativa especial eku siambenu no segurança social sei lá afetado. Alteração ne ato financia conjunto ida husi medida principal nen, nebe governo prepara hanesan, apoio ba emprego, moratório ba crédito nian, isenção propinas, aquisição alimento, apoio ba profissional linha OIN no medida prevenção no mitigação COVID-19. Ia âmbito medida apoio ba emprego, prevene atribuição subsídio extraordinário, ho período fulan tolu, hahu si fulan março to fulan maio tina.